Lizete, bom dia. Tudo bem? Tudo bem, você? Joia. Pra cá, tá? Tá. Você tá mostrando pra lá, que deram um vídeo. Ele tá mandando lá pra cima. É, porque tá descendo. Vai dar a volta. Tá bom. Chegamos então. Obrigado, tá? Bom dia para você. Obrigado, até mais. Sim.